going under night. I'll be, I'll be. Nice, don't know. Side, land. Wow. F set. Less TV, I think. Mid. Top middle. Nice. Nice. God. Olha essa Banks. Ai! Tá achando que eles vão recuar e trabalhar pra mim. Tô com a sensação. Eita! Correndo, óbvio. Correndo, quando passar, já entrou. Bora. Primeiro errou. Segundo, errou pior. Murilo. Murilo errou pior. SPD não tem. Então, de parabéns, todo mundo errou. Tem AK na mão do Art, velho. O Art é especialista em fazer bons rounds de AK herói, velho. Nossa. Aí, minha culpa, hein? Anota essa aí, fiscal do Art. Pode anotar aí uma kill pra mim, velho. Vale uma entrada. Vai, tem. Esse outro bota. Ah, foi. Isso, mano. Do nada, esse cara começou a matar todo mundo. Cheater. Olha o Nick, cheater. Tem mais baleiro? É, cheater, lixo. Cheater. Executar o E-Cria, sempre você. Ué, filhão, filho. Salve, galera da Nazinha. Eu tô aqui no chat, né? Cheguei aqui, já fiz os meus contrabandinhos hoje, tá bom? E eu vim dar uma passadinha aqui na live só pra prestigiar as meninas, tá? É, um salve e um beijo no cangotinho de vocês, tá bom? Um beijo no cangotinho de vocês. Certo, tá? O Sanel, achei o cara muito bom, velho. O que mais... Gal, Oi. Bom dia, tudo bom? Bom dia. Sani, B, R... Ganhar hoje você me mama de cabeça pra cara, baixo no vai, helicóptero olha, giratório. Cara, o... Salve. O... Eu vou te banir de forma giratória, quer? É na... É em bairro em Magé, no Rio de Janeiro. Salve, galera de Pau Grande aí, tamo junto. Né? Tamo... Cara, você... Nossa, galera, não clica em imagens. Não clica em... Nossa, salve. Pa... Hoje, meu cara... dia, assistindo a melhor live. TMJ. Meu Deus do céu, ainda me... Caraca, meu. Sabe o que eu já pensei de fazer, galera? Eu, Liminha, BT e Gal. A gente sabe aqueles calendário de bombeiro? A gente fazer um calendário de bombeiro... A gente tirando foto, segurando as mangueiras, umas paradas assim, sem camisa, com o peitoral com óleo, essas paradas assim, galera. Nós quatro. Só as posições esquisitas, assim, ó. Ai. Enfia na boca e começa Sim. a falar, gole, tá gole, é, aqui, é, ó. É, é. Sem sair fora da sua não, boca, não. Mano. Aqui, por favor, Liminha. Como se fosse uma farofa, velho. Faz, Liminha. Faz isso não, cara. Faz, Liminha. Não, velho. Eu tento ir no leste de Liminha, velho. Tem nem como. Pedal back ever so slightly. Hobbit with a kill. Has to get himself three more. A 1v4 from Hobbit versus Deagles. And he's low HP with a Mac 10 now in this mix. Flashbangs perhaps, but Hobbit locks it down for Gambit. Oh. Peguei pra esquerda nas costas. Tô muito cego. Calma. Dá pra aí. Vamos jogar nessa smoke? É o cimento, tá vivo? Não, vou na smoke não, pô. Checker, bro. Oi. Teste rápido, papum, valendo Qual o nome do objeto que nós usamos para nos secar depois do banho? Hein? Toalha. Então pego na minha enxacoalha. Tamo junto. Nossa, cara, valendo um ban, você devia dizer, né? É, estamos em 2021 e você ainda é ruim no CS. Essa é a última chance de garantir o Guia Global, o melhor treinamento de CSGO. E eu sei que você está cansado de ficar na mochila, porque já estamos em 2021, então chegou a hora de evoluir de verdade. Então não perde tempo e garanta o curso com aulas do Felps. Aproveita, porque mês que vem o preço vai subir. Corre, que essa é a última chance. Link na descrição.
Tipo, como? Xinga, lindinho. Vagabunda. Tá live. Ué, não era... Ué, você falou, Ana. Nossa, mano, ainda bem, não, velho. YouTube. Cara, foi muito bizarro, velho. Meu CS começou a... Ele tá no nosso time, velho. Que isso? Eu tô no time dos caras. Que p***a. Ué. Ah, eu vou dedar vocês. Ah, bora B. Bora B, todo mundo B. Todo mundo B, trocação. Trocação. Que p*** é essa, velho? Rush B, é Rush B, galera. Vai todo mundo B aí, CT, bora. Bora, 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 trocação, trocação. Bora, bora, bora. Bora, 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 trocação. Vai, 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 vai. Vai, mata. Mas mata. Os senhores deixam lá fechado. Salve, Gal. Salve. Gal. Satisfação, o perfil. Tá bem? Nossa senhora, hein. E aí, ó, acabou o tempo, 8-4 e o VAC rolando. Eu fiz HLs embaixo. Ali, ali, ali. Matei default. Ai, liga de help, liga de help. Vou mirar CT, CT é meu, CT é meu. CT é meu. Bangado. Nossa! Liga, tá na liga, cabecinha, Liminha, cabecinha. Cabecinha de alvo. Bora. Oi, Liminha. É outro. É o raio. Peguei. Essa geladeira veio da ou geladeira ou... O Heavy tem smoke. Vou smocar. Boa. Acabou. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso encarar esse seu cabeção? Ué. Eu sei que te bano. Assinado, boné. Vou tomar um Yakut, ó. Yakut. Tomar um Yakut. Eita, vou morrer. Vocês tomam Yakut? Não. Sim, não. Tá bom. Tem uns espermatozoides vivos, né? Quê? Hã? Tem uns bichinhos vivos dentro. Espermatozoide? Lactobacilos. Firmeza, aí eu não sei. A CIS é Brasil, né? Que parece que tem muitas particularidades parecidas com as nossas. Então, uma torcida apaixonada. E, inclusive, é aquilo, né? Nossa! Você viu? Fizeram o pezinho que o cara vem sem cabeça, virado de costas. Só ele oferece a parte traseira do corpo pro adversário, porém, é um bait. É um bait. Tá aí, CT. Eu ouvi, irmão. Ah, como eu peguei a cabeça? Eu vou quitar disso, véi. Eu vou quitar... Mano! Você viu isso? Contra o espaço, cara. Olha esse tiro, então. Olha esse tiro. Contra o espaço. Que contra o espaço, cara? Aquele pulinho lá, cara. Nossa! Nos dias de maior prazer, o Michel, ele foi lavar a mão agora só na pandemia, na Blast São Paulo, quando o Forrest saiu do banheiro, e eu vi o Forrest sair do banheiro, e, na verdade, eu tava com o Forrest no banheiro. Ele falou, vou lavar a mão. Eu falei, não lava, don't need. Levei o Forrest até o Michel. O Forrest cumprimentou o Michel com as mãos ainda sem lavar, respingada, e o Michel guardou esse cumprimento de mãos até hoje, velho. Pra quem lembra que o Michel falou, nossa, sua mão tá molhada. Aí eu virei e falei assim, Michel, ele acabou de sair do banheiro e não lavou as mãos. Aí o Michel ficou, tipo, orgulhoso. Ele found the gap. It's not bad, but he's already being spotted for Valder up there, taking away some of the attention. Oh, he's actually going to go and fight him. And that means the AK is down, and I think, yeah, the opportunity has already come and gone. They nearly had some timing. That actually maybe could have played out. We have got one flash through and co. Lying in wait, smoke slide through. And Sarah comes up huge! Oh my god! Under AK looking for more! There's four! And no Oscar! Last man standing! But Neofrag at least gets himself two. Make that three, Neofrag. Okay. All right, Neo. So that's full HP. He's gonna have to really bring this back. He's got the bomb. Looks like he wants to still commit towards this A site, play at Ivy. Player over towards Zed. Bit of an issue. Things are still on a pop dog. There's no one at pop dog. No matter where he plants this, he's going to get peaked in. Oh, okay! My goodness. Oh, he's got an AK! Oh, no. Neo.
We're in a one versus one. Be careful. There's a player at ticket booth. Oh, commit the plant! 10 seconds. The sounds of this is going back and forth. They're playing with each other's minds. He's peeks him out. He knows where he is now. Taps the bomb one more time. Gets up on top of Andre and wins it. Apostas, apostas, arrombando as portas, escrevendo minha história. Calmo, tipo no clutch, eu rush, sonho no tipo Elon Musk. Pra quem duvida, fala fuck, jamais dependa de luck, love. Então me deixa acreditar.